Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Venha dar uma olhada nas entranhas da fera. Venha dar uma olhada nas entranhas da fera. Blood. Yeah.
derrotou o dragão. Enfurecido. Neutralizado. Thank you.
azul. Da equipe vermelha foi destruída.
foi destruída. A equipe vermelha foi destruída. Thank you.
equipe vermelha foi destruída. Venha dar uma olhada nas entranhas da fera.